Oi, minha pituquinha. Quando você estiver lendo essa carta, a mamãe vai estar bem longe. Eu sei que você deve estar surpresa e se perguntando, amuada, triste, por que mamãe, que ama tanto sua filha, de repente resolve abandonar a família para viver sabe-se lá onde e como. Também deve estar revoltado, com raiva, por que sua mãe faz uma coisa dessas, que tem tanto amor por ela. Sabe, meu amorzinho, é que há tempos venho lutando em silêncio contra um sentimento de frustração que foi crescendo dentro de mim. A felicidade e a harmonia dos primeiros anos da nossa família foram subitamente quebradas por uma coisa muito ruim que aconteceu na minha vida. E que talvez um dia você entenda, mesmo que seja difícil aceitar. Mas eu quero que saiba, meu amor, que a mamãe nunca vai esquecer de todos os dias maravilhosos que vivemos juntas. Das viagens, brincadeiras, dos passeios, dos tempos que eu te buscava na escola, íamos ao cinema, compras, lanches, sorvetes no shopping. Você ainda é uma criança, meu amorzinho. Mas quantas vezes já me surpreendeu com pensamentos e atitudes de adulto, né? Olha, eu acho que a mamãe está te machucando com tudo isso, mas eu não tive outra escolha a não ser ir embora de casa. Por favor, meu amor, seja forte, já que talvez eu não tenha sido. A minha ausência não será para sempre, tá? Só preciso me encontrar. Pituquinha, um dia a gente vai se encontrar. E eu juro que eu vou te contar tudo, tudo que me levou a tomar essa atitude extrema. Eu só espero que você me perdoe, mesmo que não me compreenda. Olha, mas tenha certeza que a mamãe te ama muito e só se afastou por um dia voltar inteira pra você. Eu te amo, tá? Fica bem. Por mim, de novo e sempre um carinho se fez. Antes de sonhar.